O gente, o Brian, na Globo, a FZ Joga, comentou, faz, o Smiths assistiu às aventuras da Rebeca Bravanel. E ficou bom, por favor. O que foi, meu filho? Eu posso assistir As Aventuras da Rebeca Abravanel? Pode ir. Ô, mamãe! O que foi, minha filha? Eu posso assistir Brian Bruba Joga, por favor? Você não assistiu Brian Bruba Joga. Se você quiser, assiste Roda Rocha Kitty. Aê, mãe, eu vou assistir Brian Bruba Joga sim, senhora.